Moscou, 6 de julho, f. Rússia impôs IOU e arancéis de entre EU 25% e YEU 40% a uma série de produtos estadunidenses em resposta aos arancéis adoptados por EU para a importação do alumínio e YEU acero russos em particular. As medidas afetam a certa maquinaria de obra em carretera, equipamento para o sector petrogásístico, máquinas, herramientas para trabalhar o metal y para a perfuração de roca, ademais de la fibra ótica, explicou o ministro de Economia russo, Maxim Oreshkin, citado em um comunicado de sua carteira. La medida será tomada em resposta à decisão de Washington de imponer arancéis del 10% y del 25% às importações de determinados produtos de alumínio e acero, respectivamente. Las pérdidas de los exportadores russos por los arancéis estadunidenses se calculam em 537,6 milhões de dólares. O incremento de nossos arancéis em esta etapa permitirá compensar solo parte de las pérdidas, uns 87,6 milhões, precisou Oreshkin. Essa é a quantidade que pode compensar por agora a Rússia, segundo as regras de la Organização Mundial de Comércio, OMC. O resto de las medidas compensatórias poderão ser implementadas quando transcorram 3 anos desde la entrada em vigor de los arancéis de EU, que se cumprirão o 21 de março de 2021, ou em caso de que la OMC determine la ilegalidade de las medidas estadunidenses, afirmou Oreshkin. O governo russo denunciou este lunes a EU ante la OMC por la imposição de arancéis, y pediu celebrar consultas com Washington bajo o sistema de resolução de disputas de la OMC por los arancéis ordenados por la administração del presidente Donald Trump ao acero y ao alumínio russos. Rússia segue a seus passos de la União Europeia, Canadá, México, China, la Índia e Noruega, que também han denunciado a EU ante la OMC por los aranceles. O governo russo, ao igual que os demais denunciantes, afirma que os arancéis estadunidenses violam provisões do Acordo General sobre Arancéis Aduaneiros y Comércio, GATT, de 1994 y o Acordo de Salvaguardia. Las conversações bilaterais proporcionam a ambas partes a oportunidade de discutir durante 60 dias ao litígio y de ralar uma solução mutuamente satisfatória sem ter que dar outro passo ao conflito ante la OMC. Si las consultas no prosperam em esse prazo de 60 dias, o Moscou pode pedir à la OMC que se estabeleça um painel de resolução de disputas, algo que a EU pode bloquear uma única vez. Mas a NOTCIASANMSN, que é países são aliados y que eles são inimigos, foi expresso.